Então, galera, chegamos à parte 2 desse vídeo. Chegou mercadoria, né? E tá lá a mercadoria, parte 1 desse vídeo. Pra você que não viu, vou linkar ele aí também, parte 1. E aí vamos pra parte 2 desse vídeo, ver o que chegou aqui. Esses produtos bem bacanas que chegaram aqui na loja. Primeiro, vou mostrar aqui pra vocês o aplicador de silicone, né? Esse é da marca Fox Lux. Aplicador mais simples, mais básico e todo preto, bonitinho, bem acabado, da Fox Lux, tá? Esse é o aplicador de 9 polegadas, tá? Pedi, tá com preço bacana nessa distribuidora. Chegou aí também cola instantânea, adesivo instantâneo aí, que é a cola Alma Super, 20 gramas, tá? Cola sai demais, essa colinha aí. Não pode deixar de ter na sua loja, não. Chegou também espuma expansiva, né? Essa é a espuma da marca Mundial Prime. Eu sempre peço dessa marca aqui. Além dela ter um preço muito bom nessa distribuidora, que eu vou falar no final pra você qual a distribuidora que eu comprei, é muito, tem uma qualidade muito boa, tá? Lembrando que é, para se usar espuma expansiva, sempre aplique de cabeça para baixo. E se abrir, use todo o produto, porque depois que você abriu, ele vai secar aí na embalagem se você guardar, tá bom? Então, informação bem importante para você saber e também passar pro seu cliente. É, cadeados da Stan, ó, chegou aí cadeado de 30 e cadeado de 40 milímetros. Vamos abrir aqui para ver. Da Stan, cadeado aí. Então, ó. Esse é o de 30. Vamos ver o de 40 milímetros. 40 milímetros. Aí, ó. 30 e 40 milímetros, tá? Da marca Stan. O cadeado que mais tem saído aqui na loja é esse de 30 milímetros. É o que mais tem saído disparado aí, comparado aos outros tamanhos. Chegou também aqui lima da marca KF, lima para facão e enxada, tá? Eu sempre peço esse com cabo aqui, ó. É bom você ter sem cabo e com cabo, tá? E uma das marcas que meus clientes mais gostam é essa aqui, KF, né? Tem da Starred também, só que o pessoal tem mais preferência por esta aqui, a lima de enxada e facão da marca KF, tá? Show de bola. Tem também aí, vamos lá ver o que chegou aqui, ó, pilha. É bom você ter dessa pilha AA, tá? AA4. E também aquela pilha palito. São duas pilhas que tem bastante saída na loja. E você tem que ter também aí na loja material construção. Show de bola, né? Chegou também fita dupla face. Pensa no produto que tem bastante saída, galera. Eu peço uma fita mais simples da Adele. E peço também essa da 3M, da Scott. Que é a fita fixa forte aí. Gente, sai demais esse produto aqui, ó. Sai demais, demais, demais mesmo. Tem aí fita dupla face. Já fiz vídeos aí falando sobre fita dupla face, tá? Que ela tem adesivo dos dois lados. Então é uma fita que realmente o pessoal usa bastante, tá? Muito conhecida essa fita. E quebra um galhão, tá? É, vamos lá, disco da Ivy, liso, né? É um disco de muita qualidade, gente. Tenha sempre esse disco aí, você pode ter um mais simples também, mas tenha o disco Irving, que realmente tem profissionais que optam sempre por escolher essa marca, disco dessa marca, que realmente é um disco de ótima qualidade. Chegou também o registro de gaveta, tá? Registro de gaveta, essa parte vermelha aqui é só uma proteção, isso aqui sai, o plástico sai. Então, registro de gaveta 3 quartos. Nessa distribuidora tinha um preço muito bom de registro de gaveta. Vamos ver também mais Cotrine, que é um mata barata, bruto, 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 bruto. É, ele mata barata, formiga e moscas. Só que eu vi que ele tem mais eficiência aí, brutal e contra moscas, tá? Mosca não, perdão. Baratas, contra baratas, ele seca realmente as baratas e dá um fim realmente nas baratas, dá uma proteção por 3 meses aí onde aplicou. E esse frasquinho aqui de 30ml... rende até uns 4 litros, tá? Vamos ver o que mais. Chegou aqui, ó, cola de cano, 175 gramas, aquela que tem um pincel, né? Show de bola também chegou. É, broca, essa aqui é uma broca de aço rápido de 5 milímetros, da marca Top Even,
Uma das melhores brocas que tem aqui no nosso país é dessa marca, ó, galera. Uma das, tá? Uma das melhores. Aço aí, 5 milímetros. Os profissionais que trabalham aqui por perto gostam muito de comprar as brocas da Even. Inclusive, só compram, na verdade, brocas se tiver da Even, tá? Então aqui também esse protetor auditivo, tipo concha, né? Que você põe aí pra proteger quem trabalha com grandes máquinas aí. Então, protetor auricular e protetor, aliás, auditivo tipo concha, tá? Show de bola. Vem também mais um EPI, que é luva. Essa aqui é uma luva de raspa, tá? Luva de raspa. Pensa no trenzinho que encareceu, galera. Encareceu demais isso aqui, cara. Demais, demais, demais. Então, luva de raspa. Tem uns pregos aqui. Vamos deixar os pregos por último. Aí chegou trincha. Que são os pincéis aí da marca Condor, tá? Esse aqui é um pincel de 2 polegadas. E chegou também o pincel um pouquinho maior, que é o de 2,5 polegadas, tá? Sai bastante esses dois pincéis aqui, não pode jamais deixar faltar. Chegou também aí essa linha de pedreiro, gente, ó. Vem com 12 nesse pacotinho, muito em conta, que tava nessa distribuidora, bem em conta mesmo. Baratinha para ser vendido aí de R$3,00, R$3,50. É uma linha que vem com 50 metros da marca Top Fuel. Tem ela lisa e tem ela enroladinha, né? Tipo trançada. Aí eu pedi a lisa, que é mais baratinha aí. Normalmente o pessoal que compra essa linha é porque realmente quer uma linha barata, em conta, para não gastar muito, tá? Então, Top Fuel aí, show. E vamos finalizar, galera, dos pregos aqui, ó. Pra finalizar com os pregos, né? Pedi aí prego 22x48, que é um prego bem robusto. Bem robusto, ó. Grande mesmo, ó. Prego 22x48. De vez em quando vem cliente atrás desse prego maior. Tem esse prego aqui, ó, que é o 12x12 sem cabeça, galera. Por que eu pedi esse prego aqui, gente? Esse prego, normalmente o pessoal usa muito para colocar, alisar, tá? E também para forro, tá? Forro PVC. Então, alisar e forro PVC, o pessoal vem atrás desse prego aqui, que é o 12x12 sem cabeça. Ó, uma dica de ouro aí para vocês, hein? Vamos lá. Chegou também o prego 18x27, né? Tá aqui. E por fim, prego 15x15. 1 quilo de cada aí. Cada pacotinho desse tem 1 quilo, aliás. 15x15 é o prego que sai bastante isso aqui, viu? 15x15. Tá? Qualquer dúvida, deixe aí nos comentários. Lembrando que o primeiro link na descrição, eu fiz uma lista com os principais produtos de material de construção aí que você deve comprar para você não fazer compra errada e gastar seu dinheiro aí e deixar produtos tocados aí por muito tempo, tá? Então, galera, fica esse vídeo para vocês, já para ajudar vocês aí. Grande abraço, até o próximo vídeo e tchau, tchau!